Fala, minha gente, muito boa tarde a você que está chegando agora aqui no Futebolês, você que está também nas redes sociais, sejam todos muito bem-vindos, sextou e hoje, como toda sexta-feira, tudo bem, Caio? Tudo antes de qualquer coisa, bom programa para a gente, tem duelo de camisas e a gente vai, a partir de hoje, explicar um pouco sobre a história das camisas que a gente está usando. Eu estou com a camisa do Gama, do Distrito Federal, e o Caio está com a camisa do Rayo Vallecano, da Espanha. Vamos explicar aqui para a galera, Caio, rapidinho, o Gama, tá? É, daqui a pouco vai ter lá o duelo nas nossas redes sociais, lá no nosso Instagram. O Gama, atual campeão candango, conquistou de maneira invicta o campeonato desse ano, vai para a Série D, vai disputar a Série D do ano que vem, 2020. E o Gama passou um tempo até ali, final dos anos 90, início dos anos 2000. Campeão da Série B 98 e depois subiu. E subiu e passou muito tempo, de 99 a 2002, na primeira divisão do Campeonato Brasileiro. É o maior campeão do Distrito Federal. Venda o seu peixe. O Rayo Vallecano é um clube de bairro, né? Um clube pequeno de Madrid, flutua entre a segunda e a primeira divisão algumas vezes. Caiu ano passado, depois de ter sido campeão em 2018. E tem muito da história de identificação com os movimentos sociais e principalmente com o bairro de Vallecas, que é um bairro pobre, ao ponto de, por exemplo, já teve caso de uma senhora que foi despejada e o clube segurou a casa, evitou, fez um dos jogos contra o Celta de Vigo na ocasião. A renda foi para ajudar a senhora, o que mostra como o clube é importante para aquela comunidade. E olha que tem dois gigantes na cidade, né? Tem o Atlético e tem o Real Madrid. Bom, então, ó, vai lá daqui a pouco no nosso Instagram, vai estar tudo lá para você votar melhor. A camisa mais legal, a do Gama ou a do Rayo Vallecano? Eu tenho minha preferência, Caio. Dou o braço a torcer, mas eu tô torcendo pelo Gama, né? Bom, vamos lá falar sobre o Ceará que joga amanhã. O Ceará tem um jogo super importante contra a Chapecoense amanhã. Pode ser pela segunda vez seguida, né? O Ceará conseguir duas vitórias em sequência, né? Já conseguiu isso nesse próprio Campeonato Brasileiro. Contra a Grêmio e Avaí. E agora pode conseguir, uma vez que venceu o Clássico Rei. Dá uma olhada nas informações do Vozão. Amanhã, pela 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, o Ceará terá a chance de fazer pela segunda vez na competição uma sequência de duas vitórias consecutivas. A Série A é muito difícil e ganhar um jogo na Série A é muito complicado, é muito difícil. A gente sabe o quanto tem que tentar se impor contra o adversário. O Vovô repetiria o que fez entre a 5ª e a 6ª rodada, quando venceu o Grêmio em casa e o Avaí na Ressacada. A gente vem de uma vitória muito boa no Clássico. Sabemos sobre a equipe da Chapecoense o quanto vai ser difícil, só que sabemos também que a gente pode dar um salto muito grande na competição. 3 pontos aí seriam excelentes. Então, assim, a gente põe na cabeça que é o último jogo, porque somando esses 6 pontos nessas duas partidas dentro de casa, com o apoio da nossa torcida, vai ser fundamental aí para a sequência aí do campeonato. São essas sequências sem derrotas e, melhor ainda, sequências de vitórias que mudam o patamar de uma equipe. E também as colocações pelas quais ela briga dentro de um campeonato de pontos corridos. É lógico que o primeiro objetivo é escapar do rebaixamento. A gente tem isso em mente, não só a gente, mas acho que todos os clubes da Série A. Estamos vendo grandes clubes aí brigando, porque é um campeonato muito difícil. Lógico que a gente sonha alto, isso a gente sonha mesmo, só que isso fica dentro da gente. A gente não pode ficar expondo isso, porque a gente sabe o quanto é difícil. Mas lógico que a gente vai lutar para isso, buscar coisas melhores. O clube merece isso, o torcedor merece, a gente trabalha muito. Então, assim, mas é um passo cada vez, tem muita coisa ainda para acontecer. Nessa partida contra a Chapecoense, o lateral direito Samuel será desfalque. E Cristóvão deve ser o seu substituto. O Samuel com certeza vai fazer falta, é um jogador excelente, parceiro nosso. Mas quem entrar eu tenho certeza que vai se dar muito bem. O Cristóvão particularmente é um amigo próximo meu, um cara que eu torço muito porque treina demais, trabalha muito e só ele sabe a força que ele tem. Porque a gente está meio que batendo de frente, né, nas posições, que ele é lateral direito ou esquerdo. Eu sei como é difícil, então eu sei que também ele vai entrar e vai fazer um bom jogo se o Enderson escolher por ele. Acho que, como eu disse, nossa equipe está muito forte, é um torcendo pelo outro, cada um esperando sua oportunidade para mostrar. Então eu tenho certeza que quem entrar ali vai se dar muito bem e vai nos ajudar muito. Do meio para frente, o técnico Enderson Moreira nunca teve tantas opções. Thiago Galhardo, Lima, Leandro Carvalho, Wesley, Matheus Gonçalves, Juninho Quixadá, Felipe Cardoso e Bergson.
são boas opções para enfrentar um adversário que vem de empate contra o Grêmio em Porto Alegre. Chape é um clube muito difícil, eu trabalhei lá, eu sei, as pessoas se mobilizam muito, então a gente já tá na cabeça que vai ser um jogo dificílimo. No campo, a opção certa é vencer. Esse é o resultado que mantém o Ceará na briga pelo meio da tabela de classificação. Como o Danilo trouxe já na matéria, na reportagem, o Cristóvão deve ser mesmo o titular nesse jogo contra a Chapecoense. Não joga muito tempo, será a estreia dele no Campeonato Brasileiro, né? Mas não joga muito tempo, jogador que veio respaldado de uma passagem muito legal pela equipe do Paraná. Aquele time que sumiu junto com o Ceará, né? Exatamente. O que é que você pode falar sobre essa alteração? E a gente tem que, nesse momento, pelo menos de acordo com a informação do Danilo, descartar um pouquinho o Fabinho na direita. Pois é, eu imaginava o Fabinho na direita, até pela questão de ritmo de jogo. Mas dá para entender ele optar pelo Cristóvão naquela ideia de você mexer em apenas um setor do time. Você tira o Fabinho no meio do campo, você mexe automaticamente em dois. Na ausência do Samuel, vai entrar mais um. E no meio de campo, na situação do Fabinho, que vem fazendo um campeonato espetacular na posição dele, né? Então, fica aquela coisa de dar um voto de confiança pro Cristóvão, que de fato, nos jogos que teve, nas chances que teve, jogando ainda na época do Lisca, não foi muito bem, não. Se esperava muito mais do Cristóvão. Eu entendo por que ele não coloca o Fabinho, porque o Fabinho, de fato, faz um campeonato muito bom na posição dele. Uhum. É um dos líderes em desarme na competição. E você evita de mexer em dois setores do time, né? Mexe só naquela posição que tá ali de lado. Agora, existe a dúvida do Leandro Carvalho, né? Se o Leandro Carvalho vai ou não para esse jogo, ele treinou dois treinamentos da semana. Teve até que resolver problema particular. Particular. Também. E aí a tendência natural, acredito, que seja o Matheus Gonçalves voltar para a equipe no lugar do Leandro. Fala agora sobre Série C, daqui a pouco a gente retoma o assunto Série A, porque tem Fortaleza jogando na segunda-feira, fechando essa rodada. E no domingo é o Ferroviário que entra em campo pela Série C. É um jogo importantíssimo, porque o Ferrão corre risco de ficar fora do mata-mata da Série C. Depois de 4 derrotas seguidas, tem que se reencontrar com a vitória. Claro, é imprescindível, é um compromisso inadiável que o Ferroviário tem em Campina Grande. Quando se fala em 13 na Paraíba, adivinha só o que vem na cabeça do time? Vem a decisão do título, né, da Série D do ano passado. Mas a gente sabe que agora é totalmente diferente, é uma situação que a gente está brigando por uma classificação e eles pelo rebaixamento. Então a gente tem que ir ciente que vai ser um jogo muito difícil. Já ia ser no Amigão e agora mudaram até o jogo para o PV, né? Eu já joguei lá, é um campo difícil de se jogar, mas a gente tem que sair daqui consciente de fazer uma grande partida, porque a gente também precisa do resultado. Foi contra o 13, na Paraíba, que o Ferroviário conquistou o título da Série D ano passado. Perdeu o jogo por 1-0, mas foi campeão. A diferença é que aquele jogo foi no estádio Amigão. O de domingo será no PV. O 13 mudou o local do jogo para aumentar a pressão em cima do Ferroviário. E aí cabe ao Ferroviário usar isso a seu favor. Eu acho que para a gente não interfere. Vai interferir para eles, né? Quem está jogando dentro de casa, a equipe do 13, independente de onde eles iriam jogar, a gente teria que fazer um grande jogo para buscar a vitória. Então eu acho que a pressão vai aumentar para eles, porque se eles não conseguirem o êxito, vai ficar um pouquinho mais complicado. Então espero que a gente se prepare para saber usar isso. O 13 é o lanterna do Grupo A, tem a pior defesa, já levou 25 gols em 15 jogos. Para mim não significa nada, né? Claro que a pressão é toda deles, né? Pelo momento que eles vivem, então vai ser um jogo complicado. E a gente tem que pressionar, sabendo que eles têm uma defesa frágil, a gente tem que pressionar com o jeito que a gente vem fazendo, que as coisas vai começar a dar certo de novo. O Ferroviário tem o quarto melhor ataque. E Edson Cariús agora é vice-artilheiro da Série C, com 7 gols. Voltar a vencer e com um gol do Camisa 9 seria excelente para o clube. Um atacante com essa qualidade, um jogador que todo mundo conhece, que sabe do seu potencial, qualquer momento ele pode voltar e quando volta, volta com uma força ainda maior, né? Quando entrar em campo no domingo, o Ferroviário pode estar fora do G4. Isso porque Botafogo e Imperatriz, que estão ali na cola, já jogam amanhã. No cenário ideal, os dois perdem, o Ferroviário vence e volta a ter uma boa distância para o quinto colocado, podendo inclusive subir para a vice-liderança do grupo, dependendo de outros resultados. Agora, se Imperatriz ou Botafogo vencer, aí o Ferroviário sai do G4 e vai para o jogo com a pressão pela vitória. São 9 pontos em disputa. A gente tem que ter essa consciência, né? Existe o risco de sair do G4,
mas existe também a possibilidade de a gente se manter nesse G4 somente pelas nossas forças. Já no fim do treino de ontem, um grupo de torcedores desapareceu. Não para intimidar os jogadores pelas 4 derrotas seguidas, mas para incentivar o time, dar uma força ao grupo. O Ferroviário viajou hoje pela manhã. Foi de avião até Recife, por conta própria, já que a CBF só paga distâncias acima de 700 quilômetros. E de Recife, pegou um ônibus até Campina Grande, mais ou menos 2 horas de viagem. Domingo, às 16h, encara o 13. Reedição da final da Série D do ano passado. Confronto que pode rebaixar o 13 e deixar o Ferroviário muito perto da classificação. Jogo importantíssimo, como você falou, não só para o Ferroviário, como o Trovão falou, não só para o Ferroviário, mas para o 13 também. Caio, a gente faz intervalo rápido, na volta a gente fala sobre Copa Arena Fortaleza da Juventude. Sim. Vai começar a Copa Arena Fortaleza da Juventude e tem também todas as informações do Fortaleza, que também tem jogo importante, vem de 2 derrotas na Série A, mas apenas na segunda-feira as informações do Leão, depois do intervalo. Futebolês está de volta com uma ótima notícia, porque vai começar a 4ª edição da Copa Arena Fortaleza da Juventude. Hoje, a partir das 18h, no Teatro do Cuca, do Mudumbi, vão ser apresentados os detalhes mais importantes do campeonato a atletas, equipes e as ligas também. A expectativa é que a maior competição de futebol não profissional movimente mais de 10 mil atletas não profissionais de todos os bairros da capital. Nas 23 areninhas espalhadas por Fortaleza, serão realizados 513 jogos com 3 categorias na disputa, hein? Masculino aberto, aberto feminino e sub-17 masculino. Copa Arena Fortaleza da Juventude, realização Prefeitura de Fortaleza, promoção do Futebolês, você vai conferir tudo aqui com a gente. Agora a gente vai ouvir o secretário de Juventude de Fortaleza, o Júlio Brise, que fala o que a gente pode esperar dessa 4ª edição da Copa Arena.
A Copa Arena tem muitos ganhos para a cidade. Ela promove o esporte, promove a saúde, ela organiza e fortalece o comércio, as atividades comunitárias nos bairros onde tem as areninhas. Ela também promove a revelação de novos atletas na categoria sub-17. É uma competição completa para a cidade de Fortaleza e que tem muitos ganhos para a nossa população. Na segunda-feira a gente já vai apresentar todas as informações, toda a cobertura da Copa Arena, que começa em setembro, e também nas nossas redes sociais você também tem todas as informações. Contra o CSA, o técnico Rogério Ceni vai ser obrigado a mexer em uma posição no Fortaleza. Isso é porque Carlinhos, expulso no Clássico Rei, vai ter que cumprir suspensão. E aí abre uma vaga para Bruno Melo voltar a ser titular. Fazia tempo, viu, que o Bruno Melo não aparecia para dar entrevista. Faz tempo. Fazia tempo também que o Bruno Melo não tinha uma chance no time titular do Fortaleza. Ele só fez um jogo até aqui na Série A. Foi na derrota por 2-0 contra o Flamengo na 7ª rodada, no dia 1º de junho. Agora, 7 rodadas depois, uma nova oportunidade entre os 11, já que Carlinhos foi expulso no Clássico sábado passado. Sei que o Carlinhos está de titular e eu venho trabalhando forte, firme, buscando do meu espaço, mas esse aí é o professor que vai decidir. Ano passado, pela Série B, o confronto entre CSA e Fortaleza no Rei Pelé terminou 0-0. Bruno não jogou aquela partida, machucado. O titular foi Leonan. E por falar em Bruno Melo e Série B, é preciso reconhecer, hein? O Fortaleza joga a Série A muito por causa do lateral. Autor do gol do acesso da Série B para a Série A e também autor do gol do acesso da Série C para a Série B. Eu brinco bastante com os meninos ali, né? Eu falo, ó, tô na Série A por causa de mim. Eu brinco direto com eles. Semana passada, o Futebolês pediu aos presidentes do Fortaleza e do Ceará que escalassem o time de todos os tempos. Na escalação do presidente Marcelo Paz, Bruno Melo foi o dono da lateral esquerda. Quando eu soube que o presidente tinha falado isso aí, eu fiquei muito feliz, né? Ouvi isso do presidente do clube, né? Isso aí vai ficar marcado para mim e pro resto da minha vida, né? Já ficou, né? Que os histórios do Fortaleza, todos os acessos eu participei, né? Graças a Deus. E isso aí vai ficar marcado para o resto da minha vida. Mesmo que o Fortaleza perca para o CSA na segunda-feira, não entra na zona de rebaixamento. Mas a preocupação do time vai além de se distanciar do Z4. O time também quer entrar no G12, grupo que se classifica para a Sul-Americana. E para isso, precisa vencer o jogo e torcer para que o Vasco vença o Goiás e o Grêmio perca para o Flamengo. Esses jogos acontecem no fim de semana. O Fortaleza só joga na segunda. Porque a gente botou na nossa cabeça, né? Ficar entre os 12 ali, né? Na Sul-Americana, distanciar o mais rápido possível da zona de rebaixamento, que a gente quer terminar o ano bem, se Deus quiser, na Sul-Americana e trabalhar forte esse final de semana e secar os que estão lá embaixo. O Fortaleza treina no fim de semana, viaja domingo, avião até Recife, ônibus até Maceió. Bruno Melo acredita que o time volte de lá com a vitória. Quem sabe ele não volta a ser titular. Aí, também voltaria a aparecer mais vezes na sala de imprensa. Deixa eu só explicar, porque muita gente acha que pode ter sido uma esticada de baladeira do Marcelo Paes. Mas o Paes falou o seguinte, pela importância do Bruno Melo na história recente do Fortaleza. Dos dois acessos. Dos dois acessos. Essa foi a justificativa, muita gente questionou mesmo. Porque ele não é o maior lateral esquerdo da história do Fortaleza, mas ele de fato está na história do clube. Está na história do clube, isso aí é inegável. E é um cara que jogou bem tanto na Série C quanto na Série B e perdeu espaço esse ano. E que demorou pra caramba pra ter espaço no profissional. Demorou, exato. O Bruno vira titular em 2017, todo mundo. Bruno tem o quê? 20 anos, o Bruno já tinha 24. Ele já tinha estourado sub-20, já jogava muitos anos a Fares Lopes em equipes B e conseguiu espaço. E a tendência é ter mais chance, porque o Carlinhos vai voltar pendurado. Exatamente. E como o Carlinhos tomou dois cartões amarelos, ele já iria cumprir suspensão pelo terceiro amarelo. Quando ele toma o segundo, aquele terceiro amarelo deixa de desistir, ele vai voltar pendurado. E conhecendo o Carlinhos, que às vezes chega atrasado, chega mais forte mesmo, a tendência é ele tomar o terceiro amarelo sim. Aqui as nossas redes sociais. Amanhã tem Ceará contra a Chape, domingo tem Ferrão e na segunda-feira tem o Fortaleza contra o CSA lá em Alagoas. Um abraço para você, Caio. Outro. Ótimo fim de semana para todo mundo. A gente se reencontra na Tribuna Band News FM, 5 da tarde, mas aqui no Futebolês na TV Jangadeiro, segunda-feira, 10 para as 2.